Caê 1380. Tamar é uma filha do Tipó Soledade. Em mãe, Sol 31. PC1, geração 2015 de janeiro. Essa fêmea traz o sangue do Tipó. Toro top na avaliação Pai, da CRV Lagoa, e no projeto Tamar. Quem busca animais que tenham avaliações positivas, esta é de confiança, pois o pai é avaliado em dois programas importantíssimos. Além do que Traz Sangue do Sol 31, um alicerce da raça Senepol no mundo todo. Ela é uma fêmea do lote número 31, a Caie 1380 Tamar, que, a, que o Senepol Soledade apresenta no território.